novos limites de velocidade nas marginais do Tietê e do Pinheiros já estão valendo, mas persistem as críticas de especialistas sobre a eficácia da medida. Na pista expressa, o limite máximo permitido passa de 90 para 70 km por hora. Na pista central, cai de 70 para 60 km por hora. Nas vias locais das duas marginais, os condutores estão proibidos de andar a mais de 50 km por hora. Falando a Renata Perobelli, o especialista em trânsito Nelson Maluf El-Haji adverte que a redução da velocidade não vai mudar comportamentos. Com certeza tem muito problema envolvendo acidente, envolvendo motos. Pode ser problemas de droga, álcool. Pode ser sonolência, pode ser defeito do veículo. Enfim, todos esses problemas que podem ocasionar acidente, eles não vão ser resolvidos se você reduzir a velocidade. Por quê? Porque é um problema de comportamento. E que isso aí, tanto faz ser 90, 70, 50, quem não respeita a velocidade na pista, não vai respeitar qualquer que seja ela estabelecida. Presidente da Associação Brasileira de Pedestres aplaude a iniciativa e lembra que as marginais são vias expressas com muitos problemas. Eduardo Daros acredita que somente a redução de velocidade pode diminuir o número de acidentes com mortes. A pista expressa, ela vai ter uma velocidade um pouco maior, mas nós vivemos numa cultura, tem gente que aparece lá, primeiro. Segundo, é uma pista expressa sim, mas nós temos problemas de acidentes graves lá na frente, acidentes de automóvel, porque ela é expressa, mas as saídas não são expressas, subitamente você tem que parar. Nós temos um sistema de transporte capenga, então temos que manter uma velocidade baixa para não morrer atrás do volante, nem com o filho atrás do carro, para não morrer a pé nem de bicicleta. Cerca de 1 milhão de automóveis, ônibus, caminhões e motos cruzam as marginais do Pinheiros e do Tietê diariamente. Os motoqueiros ainda representam mais que o dobro das vítimas do trânsito em relação aos motoristas e passageiros. O erro foi definir aquelas placas que a velocidade é que é culpada, né? Na Castelo todo mundo anda 120 e não tem acidente desse jeito. Se bem que é outra coisa, mas estou dizendo que a velocidade por si só não explica os acidentes. Renata, pelo menos. José Val, as motos continuam passando a milhão aqui na Marginal Pinheiros. Em compensação, os motoristas, todo mundo respeitando. Agora eu vou pedir para o nosso condutor aqui, nosso companheiro de trabalho, Wilson Silva, para ele resumir numa palavra o que significa essa velocidade nova. Neste momento, a Marginal Pinheiros tem trânsito bom nos dois sentidos entre as pontes. Eusébio Matoso e João Dias. A velocidade é muito lenta, dá até sono. É isso aí, dá sono para quem está dirigindo tal a lentidão. Situação é complicada, mas vamos indo. Em relação às placas, a gente observa que a maioria delas já foi trocada, José Val. Tudo bem, eu vou para a Marginal Tietê. Tiago Muniz. Bom dia, José Val, bom dia a todos. Eu falo aqui de um trecho próximo à Ponte das Bandeiras, onde a maior dificuldade relatada pelos motoristas que eu já pude ouvir é justamente se manter dentro dessa velocidade, muitos deles tentando seguir o limite estabelecido, especialmente na pista local, que é de 50 km por hora, como velocidade máxima. Muita dificuldade nesse sentido, mas a maioria tentando cumprir. Inclusive, também aqui com o nosso companheiro Antônio de Pado, eu não vou colocá-lo no ar, mas ele também pôde relatar para mim que é difícil, tem que as pessoas estão se policiando para se manter dentro do limite de velocidade. A maioria das pessoas está, de fato, algumas, a gente andou basicamente com o velocímetro carro em 50 km por hora, algumas pessoas ultrapassando esse limite às vezes, mas no geral, há muita gente, a gente pode perceber muita gente cumprindo essa velocidade. O que a gente pode perceber é que isso se traduziu num trânsito, que nós não temos um trânsito lento aqui nesse momento por causa de congestionamento, temos um trânsito mais lento por causa da própria fluência na velocidade menor dos veículos. Então, o resumo da ópera é a maioria das pessoas está assim, teve consciência, não houve, a gente até teve por uma certa falta de informação de algumas pessoas, apesar dos nossos reiterados avisos, a própria prefeitura falando bastante sobre o tema, colocando os avisos nos relógios da cidade, viu-se que isso surtiu efeito, mas muita gente não concordando também com essa redução, como a gente ouve ainda neste Jornal da Manhã, mas a maioria das pessoas lutando para se manter dentro desse limite de velocidade reduzido.
Eu acho que a questão, uma das questões centrais, na verdade, são tantas, vai, em relação à questão das marginais, é isso mais ou menos que o José Val está dizendo em relação a Castelo Branco. A marginal é uma via expressa, né? Estou falando óbvio, né? Imputar o problema da marginal à velocidade é muito fácil. A questão é a qualidade das vias viárias, dessas, especialmente das vias expressas, né? Sempre a culpa é do motorista, não é nunca de quem constrói, né? De quem fiscaliza, ou no caso das marginais. Então, acho que é um equívoco gravíssimo achar que vai resolver o problema das marginais simplesmente diminuindo a velocidade. Isso é uma enorme bobagem. Basta lembrar, em termos de incompetência do poder público, que o caminhão, o célebre caminhão aí da Ponte do Piquiri, foram 50 horas para retirá-lo, 50 horas. Quer dizer, é um negócio assim inacreditável. Como é possível? Existe alguma grande cidade do mundo que um caminhão, num acidente, demora 50 horas para ser retirado de uma via expressa? Isso é só em São Paulo, né? Professor Vila, eu tenho minhas dúvidas sobre a eficácia dessa medida, né, que vai reduzir de 90 para 70 na expressa, 70 km para 60 na central, 60 km para 50 km nas locais. O motorista, eu estou vendo uma matéria aqui na Folha, e diz que o tempo médio para percorrer as marginais vai aumentar em 4 minutos. Se for assim, a gente até aceita de bom grado fazer esse sacrifício, digamos assim. Mas eu acho que o poder público tem que fazer a parte dele. Eu acho que só a multa sem a educação do motorista não vai adiantar de muita coisa, não. E só queria lembrar também para o motorista que trafega pelas marginais que há 18 radares foram instalados. Olha a preocupação do poder público. Instalar os 18 radares para colher multas. E as multas podem chegar a R$574,62 e podem pontuar em 7 pontos na carteira do motorista que infringir. Então, há uma preocupação excessiva em multar, em punir o motorista, mas não há a mesma preocupação, ou pelo menos uma preocupação na mesma medida, em educar esse motorista para, de fato, evitar acidentes e tornar o trânsito mais seguro, mais pacífico para todos nós. Eu, sinceramente, só vejo isso como forma de arrecadar dinheiro. Porque não é possível que um conceito tão primário seja aplicado para toda São Paulo. Ontem eu passei por essa experiência, eu vim do interior, e não havia informação de que o negócio começava a valer a partir de hoje. Só na pista para ir. Na pista que vem do interior não tinha informação. Mas tinha dezenas de placas dando a velocidade. 70 e 50. Né? Então todo mundo vinha a 70. Olha, foi triste.